verdade, né, mano? Salve, seu Zé. Bom dia. Muito obrigado por o senhor ter vindo conversar de novo aqui com a gente. E vamos tocar o barco como o senhor fala. Temos hoje muitas perguntas aqui de irmãos que acompanham esse trabalho para o senhor. Como o senhor pediu, estou trazendo elas aqui para o senhor, ok? Ok, eu só vou lhe fazer um pedido, meu Pois amigo. não? Me chame de Zé. Tá certo, Zé. Chame de Zé, fica uma coisa mais humana e cumpriciosa. Eu venho falar com as pessoas, no caso, falar com vosmecê, não me titulando nem mentor, nem guardião, nem nada dessas coisas. E também não estou desfazendo da titulação com as pessoas e o valor que dão as mesmas. Você entende isso, amigo? Entendo sim, seu Zé. Estou aqui como um amigo, e também não como um conselheiro, apenas um amigo, que ouve e fala. Tá certo. Pega a barca, menino. Vamos seguir com ela. Bom, tem aqui algumas pessoas que mandaram algumas perguntas. Eu vou começar fazendo uma pergunta do irmão Júnior, que pediu para você falar da seguinte coisa. Os 12 signos do zodíaco, eles têm realmente uma influência sobre a personalidade das pessoas? A data de nascimento, ela tem uma influência de como vai ser o parâmetro de vida sob regência de algum signo? Se vocês da Terra entender que a palavrinha somos todos um não é só válida aos humanos, mas tudo que há, sim. Se entendermos que somos todos em um só, num conjunto bem maior, vocês vão verificar, menino, que o emanar do teu energismo sai para fora. Mas o que se adere dele, do teu energismo, que vem de fora para dentro, também tem as mesmas propriedades vibracionais, só que talvez em outros pulsos, em outras frequências, da tua essência em ser psíquico. Para o ser humano que raciocina, para haver uma vida, deve-se haver pelo menos um embrionário raciocínio ou um sentimento, ou uma emoção, ou algo em si que arremeta ao ser humano a entender, compreender e conceber que em dado objeto há frequências mútuas, altas, baixas. E há pulsos constantes, bem desordenados em si, fortes, fracos. Há uma radiação quente, fria, ao frio e o calor, ou a densidade, ou a fluidez. Para assim o ser humano entender que talvez, quando eu digo talvez, eu estou tentando me colocar como vocês, encarnados. Existe algo além da inércia. Estática e parada, e sem vida, ali, em dado objeto. Porque move, porque se move, porque propulsa e vibra constantemente, gradualmente, em várias escalas. Isso em algo aparentemente, simbolicamente, semi-inerce, com uma certa propriedade de raciocínio ou de vida, como vocês aqui concebem. Pode parecer que eu estou dificultando, mas não, menino. Logo na frente você vai entender. Agora, logo mais. O ser humano é imbuído de raciocínio. Um cristal não é imbuído de raciocínio. Mas no momento que um cristal é tocado pelo ser humano, as propriedades ortomolecular do teu corpo e subatômicas daquele cristal entram em congruio, entram em conjunto vibracional. Esse conjunto vibracional vai proporcionar ao cristal códigos, como uma leitura em cognição energética de todas as propriedades
pulsantes do teu organismo fisiológico, como também vibracionais do teu campo bioeletromagnético. Tá ouvindo, menino? Sim, senhor. Imagina vocês, não como o cristal, inerce, sem pensamento, mas imagina que o ser humano é o cristal do macrocosmo. É a mesma coisa. A diferença é que o cristal não tem cabeça para pensar. Ele só armazena a frequência e os propulsos vibracionais, seja do sol, seja da terra, seja do homem, seja do tempo, ou do ambiente em si, ou das próprias propriedades subatômicas dos átomos que o compõem, que o forma como cristal, que o deixa rígido como um cristal, como uma pedra, vamos dizer assim. E o homem tem os propulsos mais ordenados e organizados ao ponto de haver o que vocês chamam de cognições para uma inteligência que raciocina, para um sentido sentindo-se em sentimentos, e para um desvelo, para um exercer, além do que você imbui dentro de si, guarda dentro de si para fora, através das suas emoções. É óbvio que essa analogia cristal-ser humano vai absorver, puxar para si todas as frequências ao seu derredor. Isso pode não corromper o seu princípio cognitivo psíquico, tipo a sua raiz, a sua matriz. Mas é óbvio que vai causar certas adulterações em alguns, anomalias em outros, ou tendenciações tirar, forçar, ampliar ou instigar, como também certas posturas, desde a intelectualização à moralidade. Por quê? Porque esse cristal, ser humano, vai ser instigado a se automodelar. Primeiro eu dei essa explicação que, repito, parece que eu estou edificando, mas não estou, não. Agora eu vou dar a mais simples. Tudo que existe na terceira e quarta dimensão, tudo, e esse tudo envolve os planetas solidificados que vocês conhecem, as estrelas, galáxias e tudo mais. Isso é terceira dimensão, sabe o que vocês não pensam? O Sol é da terceira dimensão, este Sol que vocês conhecem. Júpiter é da terceira dimensão, Saturno, Urano, Netuno, Vênus, Marte. São tudo da terceira dimensão. Se eles vibram como um cristal que não pensa, e você, é uma analogia, por favor, é uma matéria, um cristal que pensa, só com uma tensividade diferente e com os propulsos mais organizados, é óbvio que você vai captar essas informações vibráteis. E pela cognição vibracional que forma o raciocínio, pela inteligência psicofísica, e pela inteligência biopsíquica, pelo sensorial das impressões e das sensações orgânicas ou bioeletromagnéticas do organismo, você há de se modelar. Se você há de se modelar, é sinônimo que você, independente do que está lá fora, você já guarda um molde para si por dentro. Tá claro, menino? Sim, senhor. Eu poderia apenas dizer, sim, meu jovem, cristais seres humanos ou seres humanos são modelados pelo todo planetário ao seu derredor. Mas o molde do barro já está dentro. E esse molde do barro seria o que vocês chamam de alma. Ou de essência, dão o nome que vocês quiserem. Mas sim, menino. Interessante da forma que o senhor falou e também faz refletir quanto. Você nasce. O dia que você nasce. O mês que você nasceu. O local que você nasceu, geograficamente, atitude, todos esses processos em si, o planeta que estava regendo, tudo isso para nós espíritos são informações pulsantes, são pulsos. É como se fosse um código Morse. Sabe código Morse, menina? Aqueles de Sim. antigamente não era assim? Sim, é verdade. Vamos modernizar mais a coisa, como um bip, ok? Ok. Digamos que quem nasceu sob a regência de Marte
terá um código Morph muito mais acentuado pelo desvelar do psique, que formata pensamentos, sentimentos, emoções e instinto, mais voltado aos chakras de todos os corpos sutis, assim como o corpo orgânico nos seus meridianos em si, o que vocês conhecem como chakra solar. Instantaneamente tende a ser uma pessoa, não melhor do que as outras, mas muito mais ativa. E simbolicamente, como o ser humano fala, Marte, Escorpião, ou a pessoa de Escorpião em si, geralmente são pessoas com sangue quente. Mas não é sangue quente de ser estúpida. É uma referência humana. Você entende, menina? Sim. Estou tentando falar do meu jeito, não ofendendo astrologia, horóscopo, não é isso que vocês falam? Sim. Não posso falar apenas para um. Isso é um estilo nosso, das entidades que vêm nesse menino. Mas, sim. Assim como tem também pessoas que nascem com uma regência muito forte de peixes. Aí já vem uma constelação, já não é um planeta. É óbvio que ela vai vir sobre os propulsos vibracionais de todo o macrocosmo, mas sob a regência de frequência que vai instigar no psiquismo, que já é dela, tendenciações, modulações. Essas modulações seriam o que vocês chamam de gênio. Então, os astros planetários e as estrelas ajudam a formatar o que vocês chamam de gênio e temperamento. Entendi. Menino? Interessante. E Zé, Envolve também, não devemos deixar isso apenas para o que está externamente, de uma forma da terceira dimensão, como as vibrações dos planetas e as estrelas e as constelações. Não. No mesmo planeta em si, Terra, conforme os locais geográficos que você nascer, isso não só adultera o teu metabólico, como também imbui no seu psiquê, no feto, no psiquê do feto, dentro do útero da mãe, uma tendenciação de ímpeto, de impulso de fazer as coisas. Como assim de impulso de como fazer as coisas? De como fazer, como temperamento pacífico, ou não tão passivo, ativo ou não tão ativo. Isso também, fora a geografia, envolve também as frequências vibracionais do pai e da mãe, que até hoje, do zero aos máximo 8, 9 anos da criança, ainda há essa simbiose vibracional. Quando fala essa simbiose vibracional, digamos que um pai e uma mãe se encontraram numa festa rave. Nada contra a festa rave, viu, menino? E o pai é um japonês e a mãe é uma brasileira. Ela engravidou, o pai não sabia e ele continuou morando no Japão. E essa mãe foi para o Brasil. Até os 9 anos, independente da distância, mas pela a geografia que a criança vai nascer no Brasil, pelo temperamento, por todos os campos, que hoje tem uma ciência que fala dos campos morfos, pelo todo o campo morfo que tem no Brasil, há já um declínio da criança ter uma educação visual e auditiva bem diferente. Tipo, o que ela ouvir e ver aqui não vai ver lá no Japão. Ou não vai ver de uma forma comumente. Entende, menino? Sim. Porque as crianças são sensórias, elas percebem tudo. Elas captam o todo, não tudo apenas que o pai acha que é bom ou que é ruim, ou que a mãe acha que é melhor ou pior. Sendo assim, já começa aí essa modelagem na casca que vocês chamam de ego, na casca que vocês chamam de grau de consciência. E, como um conta-gota, das propulsões que vão ser usada e de como será usada o energismo da mente humana. Mente é mente, não é isso que vocês estudam? Mas a propriedade da mente do chinês, do japonês, do coreano é diferente da propriedade de propulso de energismo, do quantum de energismo do baiano
do pernambucano e do gaúcho. Não é uma questão de ser mais inteligente, é de proposta da criação perante a existência e a vida até então. Fora isso, aquele pai que se encontra no Japão, ele vai se coligar por filetes energéticos, corpos a corpos, não pelo magnetismo eletromagnético, mas sim dos corpos astral e até mental com seu filho, antes até mesmo de ter nascido. E depois de nascido, até os 9 anos. Por isso que tem crianças que não conhecem o pai. E vocês dizem na Terra, meu Deus, o sangue puxa. Não, não é só o sangue que puxa, não. As vibrações ainda estão muito vivas e muito coligadas. O senhor me perdoe dessa explicação muito por cima, mas é para tocar o barco. Tá certo. À vontade, menino. Bom, irmão, essa foi a pergunta do irmão Júnior. E eu vou aproveitar essa questão de influência e vou puxar. Dos planetas. Oi? Eu, particularmente, entre a influência planetária e cósmica e estelar, digamos que isso tende a trabalhar mais o que vocês chamam de propulsos para o ego se mostrar. Enquanto a criação visual, auditiva, do todo, do planeta Terra, não só do pai e da mãe, vão moldar os propulsos da consciência conceber. Você entende, menino? Sim. Aonde a criança nasce, aonde a criança cresce, geograficamente falando, climaticamente falando, é que vai quantificar e quantificar o energismo em propriedade atuante em certas posturas para criar, para transformar, para se inspirar. Você entende, menino? Para se intuir através do energismo da mente humana. Guarda isso, menino. Essas coisas não se falam ainda muito, não, não é? Verdade. O bom disso é que vai ficar gravado para repetir, repetir, você ter um entendimento diferenciado. Só que o ponto que eu estou dando é muito ameno e super, muito por cima. Mas é um conhecimento que merecia um estudo bem profundo para os terrícolas aqui encarnados. À vontade, menino. Entendi. Então, ao mesmo tempo, todas essas inteligências e todo este instigar do psiquismo se entrecruza. É óbvio que os planetas também se relacionam com como você trata-se e retrata-se com seu ego. É óbvio que a tua criação também vai dar propriedades ou subsídios para o energismo da tua mente. E assim mutuamente se entrecruzam. Eu só tentei separar para fazer as pessoas pensarem mais nas suas próprias vidas e valorizarem mais a existência, não só tua, mas dos seus semelhantes. À vontade, menino. Como falamos agora dessa questão da influência dos astros, eu vou pedir para o senhor falar agora um pouco da influência dos orixás na nossa personalidade, na nossa existência. Essa é uma pergunta do irmão Mas Felipe Gomes. os orixás, se vocês têm o orixá como uma personificação apenas da terra, ele vai dar subsídios, propriedades formatadas, moldadas apenas pelo psiquismo, já muito bem incrustado ou formado através dos campos vibracionais pelas ondas pensantes que aqui já estão, aqui no planeta Terra. Em curtas palavras, vai ficar tudo no umbigo. Se você começar a personificar Ogum, não quer dizer que Ogum não terá o seu lado divino e sagrado. Mas se você estudar os orixás a fundo, como são cultuados, principalmente o seu desmembrar e o seu desvelar ante o psiquismo e o concepto humano, ele é muito mais moldado pelas propriedades do ego, raríssimas vezes evoluído pelo aflorecer da consciência algo melhor ou superior,
ou evoluído, como vocês concebem, raríssimas vezes quer dizer que ainda acontece algumas, mas é raríssimo. E muito pouco ele é dinamizado de uma forma equilibrada e harmônica pelas propriedades da mente humana. Em outras palavras, o orixá ainda está muito estagnado perante o oculto, seja ele qual for, mais ao que tu vê e ao que tu ouve, ao que tu consente pela alma, mais ao que tu vê e que tu ouve pelo ego e o momentâneo grau de consciências, que são infinitos e múltiplos nesse planeta, e principalmente no Brasil, cada um faz uma coisa e ao mesmo tempo cada um se tem como certo e correto, pela verdade absoluta, do umbigo, tá ouvindo, menino? De que pelas propriedades da alma que teria uma interpretação que o orixá nem terreno é, ele transpassa pela terra. E transpassando pela terra, voltamos de novo ao cristal. Ele vai transpassar pelas folhas de Oxóssi. Ele vai transpassar pelas pedreiras de Xangô. Tá ouvindo, menino? Ele vai transpassar pelas águas salgadas de Iemanjá, nas profundezas de Nanã, pelo aço, pelo ferro de Ogum, pelo raio também de Xangô, pela ventania de Ansã. Ele vai transpassar por todos os elementos da terceira dimensão, e por que não dizer a quarta, que a existência nos dá. Se ele vai se transpassar, é óbvio que ele pertence a isso, porque ele está nisso. Mas nós não podemos personificá-los no sentido de eles, como uma substância quintoessenciada, a um homem cheio de defeitos, ou até mesmo com qualidades que ainda vão evoluir. Então, até mesmo o teu melhor é momentâneo. Ele se aprimora. O teu pior se enfraquece e se deteriora. Entende isso, menino? Então, são pontos de vista, no meu caso, muito particular, um pouco diferente. No meu caso, é diferente, não melhor. Eu concebo os orixás como forças cósmicas. Até muitos nem conhecidos. Não só no planeta Terra, assim como tem muitas constelações que não são conhecidas aqui. E se elas transpassam através da velocidade da luz e pelo ecoar do tempo eterno e banham esse planeta com frequências e vibrações, isto é orixá. Isso é orixá para mim. Transpassando-se. Se transpassa, é óbvio que da mesma forma que ele vai ter uma correspondência numa folha ou num planeta, ele tem uma correspondência dentro do seu genoma, ou melhor, nas forças vibracionais no RNA, ou no GNA, ou no DNA, que corresponde todo formatar, não só genético, mas psíquico no organismo humano. À vontade, menino. A coisa é um pouquinho mais profunda, não é? Sempre. Engraçado que a gente tem Por não isso, só de hoje, mas de muito tempo. ele desperta de dentro de você. Você deve encontrar o seu orixá dentro, não fora. O que você cultua para fora é uma personificação humana do que é um orixá. Até nas qualidades máximas, não deixa de ser humana. Agora, quando você cultua o orixá de dentro, renascendo, reacordando em você, você está cultuando uma personificação humana. Você está cultuando uma divindade, uma propriedade sagrada e divina, uma potestade espiritual. Vocês são deuses. À vontade, menino. Entenda que eu não estou criticando o culto, mas eu dei meu ponto de vista. Tá certo. É a mesma coisa para os planetas, menino. Faz sentido. Emendando um pouco mais sobre essa questão orixá, a irmã Sheila, ela. Salve, seu Zé. Acho que no futuro próximo não será necessário o uso de roupas e oferendas para evocar não só a entidade, mas ter esse contato com o espiritual. Isso faz sentido devido à evolução que vai acontecer e ao grau de entendimento das pessoas que vai se maximizar conforme o tempo que vai passar. Ou seja. Apesar que você já perguntou e já deu a resposta, mas no fundo, se nós levarmos da espiritualidade esclarecida
Isso não compete a mim. Não compete a mim. Não quer dizer que eu seja esclarecido ou menos esclarecido. Antes, menino, eu quero acentuar uma coisa. Há uma diferença na voz desse rapaz hoje com seu Zé Pelintra das Almas pelo processo que ele tem de rinite. Então, espero que as pessoas entendam isso. É o mesmo Zé. Ok, menino? Sem problema, César. Mas vamos se reter à informação, que também só está transpassando-se por mim e pelo seu Edson. Cada um colhe o que quiser. É simples, rapaz. Se você entender que no plano espiritual existe espíritos com ego, com graus de consciência e com propriedades que a mente dá em seu energismo, para a consciência e o ego conceber como real, formatar como verdade e entender em si como realidade pura, não fica difícil essa irmã, como você falou, essa amiga, essa comadre, encarnada, entender, e as pessoas, se assim quiser, que os apegos são nos dois lados da moeda. Tudo que você tem apego não precisa de você para existir. Tá lá. Então deixa. Eu fiz uma correlação. Não um deboche, nenhuma brincadeira. A mesma coisa é os processos de roupa, de tudo isso. Para quê, menino? Espírito precisa sair disso aonde? Eu Agora, penso nós assim. entendemos que para alimentar o ego, para alimentar o grau de consciência, que se os mesmos não forem alimentados, e os mesmos grau de consciência e ego e mente humana é o que promove o realismo dessa dimensão, digamos que as propriedades vibracionais para as pessoas conquistarem-se, então é assim mesmo, e para conquistar algo lá fora, vão ser muito, vamos dizer, vagas e fracas, porque elas não estão dando subsídios à sua energia se propagar de uma forma mais ativa, harmônica e equilibrada, a se coligar ao todo para ver, no mínimo, um pouco do tudo que ela acha prudente, coerente, bom ou necessário, justo ou verdadeiro, absoluto, na sua existência e na sua vida em si. Tá explicado, menino? Tá Tipo, certo. necessita de certas ferramentas porque são vocês que coordenam a terceira dimensão, não nós, espíritos. Porque se nós não der essa ferramenta para vocês, as coisas não cocriam-se. Ou vocês acham que nós vamos tirar coelho de cartola? Eu não tiro, menino. Tá certo. Não tem como eu tirar uma energia se você não me dá. Então, por isso que Zé Pilintra vai continuar vindo todo de branco. Cada zero, já disse isso, vai dar uma explicação, porque graças aos deuses, como você fala, o macrocosmo, cada um tem sua personalidade. Eu tenho a minha. No meu caso específico, eu uso roupas no plano astral. E posso dizer, não uso roupa como Zé Pilintra, como vocês conhecem. É muito similar ao que vocês chamam de policiais do GOI, só que um pouco mais futurista. Como um exército, como uma polícia especializada. É a forma que eu me visto, se eu lá posso dizer, quando eu venho nesta egrégora que estou, Zé Pelintra das Almas. Mas eu posso, e já fiz em outros processos por aí, de alguns clarividentes, me ver todo de branco. Por quê? Porque toda a egrégora consciencial daquele ambiente necessitava desse subsídio psíquico para criar uma cognição que ativasse o que vocês chamam de uma maior fé e uma crença mais forte. Tá explicado de novo, menino. Entenda, não em mim, mas para os trabalhos decorrentes até então. Então não tem como tirar hoje todas essas muletas, amuletas, todas essas ferramentas, todas essas macas, porque ainda o ego e a consciência humana se têm doentis no apego. É a mesma coisa você querer exigir do de algo abstrato que é a fé, a concretização agora pelo teu ego ferido, pela tua consciência desarmônica, de um fato na tua frente. Grita para Jesus, se materializa um ovo de ouro na minha mesa. Não vai rolar, menino. Eu não estou debochando as pessoas nem desfazendo de Jesus. Eu estou dando um exemplo bem claro. Mas agora, se você botar várias roupas brancas dentro do que você acredita, tiver uma Bíblia bem grossa na sua mão, uma cruz pesada em suas costas, o ovo não vai se materializar, mas através da tua fé
da tua crença, você não vai buscar um ovo, mas você vai buscar vários ovos de ouro em outros tipos de materialização para, no mínimo, trazer o arroz e feijão para dentro da tua casa, para os teus filhos não passar fome. Tá ouvindo, rapaz? Sim, senhor. Para ser, no mínimo, um homem, um cidadão ou uma cidadã de bem consigo mesmo e com a vida, que também não deixa de ser um ovo de ouro. Tá mais claro ainda ou não? Às vezes é difícil levar essa conversa para pensar tudo que o senhor fala para Mas é como o senhor continuar. diz, está gravado, escuta outras vezes quem quiser. Com certeza. Zé, da seguinte forma agora, eu tenho uma pergunta do irmão Tiago Henrique aqui, e eu queria que você desse a sua opinião quanto à questão. Ele me pediu aqui para falar para o senhor quanto à Só questão para o da senhor origem entender, menino, que humana. estão me pedindo aqui, o senhor está na casa, está presente. Ele fez uma ressalva. Sim. E eu vou responder exatamente o que ele me falou. Palavras de Tanakai. Nós utilizamos como uma ferramenta para nos dar o trabalho, não de resolver a vida de vocês, mas de auxiliar vocês de uma forma sutil, não pela fé proferida para fora. É pela fé nutrida perante a tua existência por dentro. Continua, menino. Tá certo. A para fora muitas vezes é duvidosa. Essa para fora tem que ver carnaval para entender que existe barulho. Tem que ver uma missa, um monte de gente chorando para entender que existe padre, que existe igreja. Tem que ver tambor tocando, tem que virar cambalhota com um monte de guia no pescoço para entender que tem caboclo forte. Que existe Umbanda. É verdade. Tem que ter uma Bíblia sagrada grossa, de quase uma tonelada, para entender que a palavra do Senhor tem poder. Acho que está mais claro agora, não está? Sim. Mas entendo, não estou ridicularizando. Faz parte da evolução de vocês. Mas eu dei meu ponto de vista. Então não é uma questão de ser necessário. Se faz necessário pelos apegos de vocês. Quanto mais o homem se conhece, mais a verdade o libertará. O homem não precisa de nada externo para ter paz. O homem tem a sua paz no interno e assim se desfaz. Guarda, menino, isso e continua. O irmão Tiago Henrique estava perguntando sobre a questão da nossa evolução, desde os primórdios até o presente momento. Ele queria a sua opinião, Zé, quanto à questão de quais foram as influências externas para a existência do homem atual. O que se procedeu? Houveram influências de irmãos de outras orbes? Foi uma influência de evolução Isso é conforme uma nós a coisa muito conhecemos? interessante. É um assunto que, particularmente, e eu estou falando isso com educação e com respeito a esse rapaz que fez essa pergunta. Eu não gosto muito de falar. Você sabe que o meu gênio é assim, eu não fico me fantasiando para ninguém. Mas eu vou dar umas pinceladas. Mas, ao mesmo tempo, eu repito, eu não gosto de falar pela infantilidade dos terrícolas até então. Não todos, mas a maioria, quando se fala de seres espaciais e extraterrestres. Eu desconheço ser evoluído apenas pela intelectualidade, pelo poder bélico, pela ciência tecnológica. A evolução do espírito é pelo que ele se consente, sente em si, pelos seus sentimentos mais sublimados ou puros. Não pela inteligência que pontua e acentua, melhor e pior. Mais evoluído, menos evoluído. Mais avançado, precário e desprecavido de evolução. Você entende isso, menino? Sim. Já começa aí a coisa. O ser humano tem um ponto de vista muito diferente. Acha que vem em nave espacial, são tecnologicamente mais evoluídos. Mas quem disse que moralmente, como a terceira e quarta dimensão deste globo concebe, eles não são os piores demônios que existem. Não todos. Não todos os extraterrestres. Se vocês entenderem que os extraterrestres são humanos como vocês, e da mesma forma que eles, nos planetas primas, nos planetas originais deles, por exemplo, eu vou dar um exemplo, um ser de Vega.
O que que o ser humano é para um ser de Vega a não ser um extraterrestre? Faz sentido. Mas as pessoas não pensam nisso, as pessoas elas gostam de se sentir coitadas, vivem se humilhando. Então, quando encontro, não estou falando desse menino que perguntou, mas a maioria das pessoas são assim. Então, quando encontram um subsídio para dar chicotada nas suas próprias costas, eles são o primeiro a arrancar o couro. Vivem num auto-maltrato, um senso de culpa e de medo interminável. Para responder à pergunta, existiu várias interferências fora, que não foi Deus, não, viu? Não foi o Deus da Bíblia, não. Agora, quem criou a humanização galáctica, assim como este planeta, em essência, foi o todo. O Deus que o Zé Pilintra das Almas fala não é um Deus baburdinho sentado nas nuvens. É um Deus como uma vibração pulsante que emana-se como uma mônada magnânima, uma mônada magnânima por várias paragens e vários multiversos de todo esse macrocosmo. Enquanto ela pulsa, ela cria um subsídio cognitivo. Agora, quem vai dando a forma a esses subsídios cognitivos, a essa energia não palpável, quinto essenciada, são vocês, humanos galácticos. Tá respondido, menino. Acho que para bom entendedor ficou claro, não ficou? Por isso que todo mundo, todos, uns mais, outros menos, tem na sua essência uma saudade de algum lugar que não sabe o que é. E digo, nem vão saber, menino. Vou dar um exemplo. Nós, alguns vão acreditar, outros não. Seu Edson está numa passagem aqui como vocês, esse médico que eu me sirvo. Nós desdobramos ele uma vez, ele tinha 18 anos de idade. E ele foi para um certo lugar e nós dissemos, ora, o senhor era daqui. Ele foi uma vez, foi duas vezes, foi três vezes, se eu não me engano, foi quase 11 vezes nesse local com outras entidades. Um outro lugar aí. Uma outra paragem da terceira dimensão, mas vibrando numa esfera. Vamos dizer, no outro planeta. Tá bom assim, menino? Sim. Isso em desdobramento, é óbvio. Quando ele teve lá, ele viu que acentuou mais ainda uma saudade. Mas não era uma saudade da Terra. Era uma saudade de um outro lugar. Aí ele perguntou para o mentor dele, um dos mentores, e o mentor disse: olha, aqui é só outra estação do teu vagão de consciência. Ponto. Faz Se muito eu lhe sentido. levar para o outro lugar que você supostamente tem saudade, essa saudade vai aumentar mais ainda, meu jovem. Foi as palavras desse espírito de luz para o seu Edson. Por quê? Porque a tua alma é errante e o teu espírito é eterno. Já expliquei de novo, viu, menino? Em cada lugar que vocês ir, a tua energia, o teu espírito vai criar um molde diferente. Agora, se essa pergunta deste menino, que eu estou respeitando, tanto é que eu estou falando algo que particularmente eu não gosto, mas eu particularmente achei muito interessante a colocação dele, existiu fisicamente toda uma intervenção genética para um aprimoramento, para algumas consciências mais e quinta essenciadas se readaptarem ao clima. Lembra que eu falei desde o começo dos planetas, do horóscopo, ao clima, à temperatura, à geografia, à posição galáctica do planeta Terra e às tendenciações genéticas dos pais e das mães. Então eles tiveram que aprimorar um pouco mais a genética orgânica dos humanoides que aqui estavam já. Como assim humanoides? Era extraterrestre? Não. Símios e outros mais. Eu chamo de humanoides, talvez aqui a ciência chama de símios, não é isso? Aí vocês vão dizer, Zé, quem criou o homem foi o extraterrestre? Não. Eu acabei de dizer que quem criou o homem foi um emanar de uma frequência que se aderiu em outras multidimensões e multiversos, mas vamos dizer, densificadas. Isso foi dando a massa do pão. Agora, o partilho do pão foi outros seres, já um pouco mais materializados, que vieram aqui. Vamos parar por aí, menino. Ah, se À houver, vontade. tá bom. É... Mas eu posso lhe dizer, essa história aí tem quase 280 milhões de anos. Isso não é coisa agora da Bíblia, não. Isso é mais antigo, porque esse planeta foi destruído quase totalmente quatro vezes. Já começa aí também.
E o dilúvio que vocês falam foi regional, não foi global. Entendo. Deixa eu só colocar mais uma pergunta, se o senhor me diz se o senhor vai poder respondê-la ou não. Os espíritos que aqui existem, os que já existiram aqui com o passar desse tempo, eles já eram existentes antes, em outras orbes, em outros lugares, para Mas depois aí virem que tá, passar aqui? menino. Os espíritos que existiram e já existiram aqui, eles deixaram pro humano, se eles existiram aqui e acabaram reencarnando como vocês conhecem, concebem, uma herança genética no genoma de vocês, na corrente do DNA de vocês, no despertar íntimo de cada um. Mas o Deus que eu falo, que é o maior, o melhor, se eu lá posso dizer, como humano, como vocês interpretam, não um Deus com barbinha sentado em nuvem. Não é um Deus preso à religião nenhuma, filosofia religiosa nenhuma, mas um Deus que é o todo, que existe, coexiste e há de existir. Este Deus lhe dá o quê? Uma herança psíquica, espiritual. Isso é além, e muito mais além, de que uma herança genética. Enquanto a herança psíquica, eterna, espírito eterno, lhe dá a protoforma da massa. Quintessenciada, protoforma de uma massa quintessenciada. Estou jogando com as palavras, mas não estou brincando com a inteligência de ninguém. Está ouvindo, menino? Sim, senhor. A genética que foi infiltrada aqui deu a forma coagulada dessa quintessenciação de massa para o início do estado plasmótico, para o início do estado orgânico. No planeta Terra. Tá mais claro ou não? Sim, senhor. Fora também entender, menino, que esse planeta foi bombardeado milhões de anos atrás por cometas, por asteroides que vinham com bactérias. Uma vez eu falei isso numa sessão espírita, se ofenderam. Zé, Engraçado. como o ser humano começou? O ser humano é uma bactéria um pouco mais crescida. E não é, menino? É verdade, O seu mas corpo é formado de quê? Muito mais de bactéria, menino. sim. Pessoas ainda têm um certo receio em ouvir alguma coisa que Eu pode vou quebrar falar essa de novo. A verdade. ciência não prova isso. O ser humano é muito mais formado de bactéria, talvez até beirando a mais de que células. Sim. Então, qual é a bobagem que eu estou falando de chamar o ser humano uma bactéria crescida? É que eu gosto de cutucar, porque esse tipo de coisa é estranho uma entidade falar ainda. Ainda. Então eu não me tenho como melhor, não. Eu só me tenho livre. Esse médium me dá essa liberdade para me falar o que eu sei. E o que eu não sei, eu calo a minha boca. É simples. E também o que eu falar não é verdade absoluta. À vontade, menino. Segue a barca. Vamos seguir então. O irmão Luciano está perguntando sobre os dons espirituais. Ele colocou da seguinte forma: eu queria saber sobre os dons espirituais que não têm a ver com a mediunidade. Exemplo: não tem a ver com a mediunidade. As pessoas que entram em determinado lugar, todos falam com ela. Aquelas que olham e já sabem coisas sobre você. Aquelas que têm um dom de varredura do ambiente. Ele está falando de psicometria, transmentação e coisas assim. Isso está mais para psicometria, que é uma leitura, uma varredura energética. Mas isso é interessante falar, menino. A Mas isso. mediunidade em si, para ser despertada, necessita de uma propriedade inteligente externa à tua. O que te Externa. instiga ao bem, o que te instiga ao mal. Como vocês concebem, ou que lhe instiga uma harmonia, ou que lhe instiga uma desarmonia, pelo que você concebe por inteligência, que dá a cognição que vocês interpretam como sensações e impressões, pelo sensorial. Isto envolve mediunidade. Mas tem os processos medianímicos ou anímicos, que vêm da alma. Isso é independente se tem espírito. Com inteligência ou força inteligência ao derredor de você ou não.
Coisa que, particularmente, eu acho impossível um ser humano estar num ambiente e não ter uma força inteligente, porque os pensamentos são ondas vagantes. Se você não captar um espírito que não está no ambiente, você pode captar uma onda de um espírito encarnado ou desencarnado que transpassa aquele ambiente, flutua, paira sobre aquele ambiente de uma forma invisível, mas ele já está talvez desencarnado há quase 1.000 anos, 10 mil anos, há um século. Se não for o pensamento, pode ser uma sensação. Além de ser vocês, seres humanos, uma bactéria crescida, são também uma bactéria com anteninha, viu, menino? Captam de tudo e de todos. Uns são mais sensíveis intimamente a este processo nervoso, por que não dizer, que acaba desmembrando-se através do psicossensorial. Uma captação maior dos registros em ondas que vibram ao derredor do seu campo bioeletromagnético ou também através do seu alcance psíquico. O alcance psíquico de um ser humano, eu não posso dizer isso em sã consciência, mas de uma forma não em sã consciência, mas que, perdão, reflete numa sensação e numa impressão não raciocinada, mas sentida, ou aderida pelo seu sensorial, tem a mesma distância da sua imaginação. Guarda isso, viu, meu jovem? Sim. Agora, o alcance psíquico que dá uma racionalidade à pessoa tem o mesmo alcance da sua verdade, da sua certeza, não da sua imaginação. Olha que interessante isso. Por isso que vocês evoluem por dentro, rapaz. Vocês querem desenvolver a mediunidade para fora, fica à vontade, que nem marionete, que nem marcha soldado. Se eu falar sobre a mediunidade, talvez alguns vão se ofender se eu falar sobre isso, porque, como espírito, particularmente eu tenho uma forma muito lenta de você se desenvolver. Vocês copiam? Mediunidade se disciplina, sensibilidade se aprimora. Ponto. É para dentro. Porque se você se desenvolver para dentro, você vai ser leal para fora. Se você se desenvolver só para fora, nem sempre você vai referir-se à lealdade que está lá dentro como algo autêntico, por si mesmo, pela sua vida. Então você vai viver sempre o quê? Sendo mediunizado por uma inteligência externa, robô, boneco de cera, boneco de pano. Mas é típico, vocês não gostam de pensar, né, menino? Nem de sentir por si mesmos. Agora, se você se sensibiliza e cultua e cultiva a autossensibilização mediúnica, não o impressionismo da mediunidade, não o exclusivismo da mediunidade, não a posse da mediunidade, você vai ver que os teus mentores são companheiros, não são patrões, não são carrascos, não são ditadores. São companheiros que, particularmente, necessitam muito mais de vocês para operar na terceira dimensão do que eles por si mesmos. Qualquer processo de materialização vai necessitar de ectoplasma, menino. Mesmo que o espírito se materialize no meio do campo, com certeza ele usou o ectoplasma de algum lugar. Ele teve que colher isso de algum lugar. Nem se for no vento, porque até mesmo no vento de vocês, no ar de vocês, tem resquícios de ectoplasma. Vocês são emanentes de força. A radiestesia já fala isso, já explica bem isso. Então, a mediunidade, ao meu ver, se disciplina. O que é disciplinar a mediunidade, Zé? Ao meu ver, particular, sem condenar ninguém. Mas eu não posso deixar de dar meu ponto de vista. Sim. Não a minha verdade para todos, mas é a minha verdade para mim. Se você se disciplinar com a sua mediunidade, você vai, primeiro, procurar entender quem é aquele espírito, o que ele quer. E se o que ele quer e quem é bate profundamente com teus princípios de médio, não intelectuais, mas dentro de uma moral e ética sensata e conscienciosa com o coletivo, não com o teu umbigo, médio que me escuta. Aí você já não é só médio da Umbanda, você é o médio universal, dentro da Umbanda. Eu estou simplificando, viu, menino? Sim. Já começa aí. Isso é disciplina mediúnica. Agora, desenvolver a sensibilidade
seria o que eu deveria falar primeiro, mas eu fiz questão de falar para o segundo, é ter o tino, o tato, para você conceber isso que eu falei primeiro como algo real. Mas vocês não fazem, vocês fazem o inverso. Você quer saber se o que está lá fora é mais forte, se o que está lá fora é mais evoluído, se vai ajudar a tua vida, se vai resolver a tua existência, se vai te curar, se vai te fazer crescer, se vai te falar coisas surpreendentes, coisas novas. E o que está lá dentro não é nada, não vale nada, vocês são burros. Vocês são inertes de pensamentos, sentimentos, emoções? E hoje nós vemos que as pessoas estão muito preocupadas em ver o quê? Fenômenos mediúnicos. Fenômeno mediúnico é para fora, menino. Ainda estamos Fato. preocupados com isso, né? Fato. Fato da mediunidade é para dentro. E o fato da mediunidade é um médium equilibrado e harmônico com a sua sensibilidade, exercendo a tua sensibilização ante os embates do dia a dia como homem de bem. Com a ferramenta que Deus, ou macrocosmo, como queiram chamar, lhe deu como mediunidade para trabalhar unido, ungido e comumente com os teus companheiros de outra dimensão também. Ponto. Agora, se vocês quiserem levar para o lado religioso, como beatos, o problema é de vocês. À vontade, menino. Eu gostei dessa pergunta, eu não estou na defensiva, não. É meu estilo. E eu espero que esse rapaz entenda. Eu gostei da pergunta. Interessante. Sim, Mas isso dei meu mesmo. parecer. Então, não é não desenvolver a mediunidade, é disciplinar. E desenvolve a tua sensibilidade. Você desenvolve uma mediunidade sem se conceber, sem se conhecer, o que que adianta? Vai viver como marionete dos espíritos, até dos mentores, viu, menino? Sim. Por mais que os mentores não tenham vocês como marionetes, mas fazer o quê? Eles não vão pegar vocês no colo. Essa interação entre essa interação através desses dons espirituais, que eu considero que sejam também formas de mediunidade, partindo de você, do dentro de você, para sim O ter. único dom que o ser humano tem é exercer a sua bondade sem se corromper. O que tu chama de dom, para mim, é um fato psíquico. Nós espíritos vemos assim. Por você se desfazer desse fato psíquico, que é imbuído em tua alma, vocês ficam jogando, rotando para fora, que um tem um dom mais forte e o outro tem um dom mais fraco. O dom, a palavra dom, é algo muito interno. Não é algo que, vamos dizer assim, é graduada pelo que se. O que é graduado pelo que se vê é uma qualidade. É qualidade mediúnica do seu ego se incorporar quase inconsciente? Não. Mas é um dom mediúnico dele, perante um trabalho com os mentores que assim recorreram a esse processo dele, de nos dar subsídio para nós sermos mais autênticos. No meu caso, cheio de defeito, mas autêntico. Então, o mérito é dele, não é da entidade. Mas a questão é que o seu Edson, isso eu vou dividir com as pessoas, ele está rezando para deixar de ser inconsciente. Quando eu digo inconsciente, vamos assinalar. Ele é semiconsciente para inconsciente, porque a inconsciência hoje é um a um milhão. Não tem essa necessidade de agressão. Para quê? Para mim é uma agressão, uma entidade que faz isso mesmo que ela venha imbuída de um bom sentimento. Mas fazer o quê? Os médiuns são brutos. E a mediunidade, quanto mais inconsciente é, mais devedor o médium se faz. Eu já falei isso pro seu Edson, ele não tem vergonha nenhuma de eu falar para todo mundo que é verdade. E quanto mais consciente é o médium, não quer dizer que ele não é devedor. Ele só está mais em carne viva. Tipo, se tu errar, tu tá lascado. É tua última oportunidade, ou só tem essa e outra. Já encontro ainda inconsciente, por mais que errou, ele ainda talvez tenha mais algumas por aqui. A qualificação de mérito é sua, meu irmão. É tua, compadre e comadre. Não é nossa. Nós não somos juízes. Agora, os obsessores que te julgam são vocês. Eles só vão julgar aquilo que você nutre. Talvez não conceba racionalmente como algo que nutre, mas concebe no seu dia a dia porque é algo que se faz rancoroso, estúpido, preconceituoso, mas não se nota porque não se sente, só quer incorporar,
Só quer trabalhar com guia de luz poderoso na casa espírita e na casa de Umbanda. E você quem é? Mascarado? Tire a máscara. Apresente-se. Eu estou aqui como uma entidade de Umbanda, com muito orgulho na linha do Zé Pilintra, que demonstro para todo mundo, não porque eu quero ser assim, eu sou assim. Meu temperamento é esse. Mas, no mínimo, eu me amo. E a minha máxima é não te fazer o mal e não me obrigar a lhe fazer o bem. Eu trago a minha verdade, minha, não de vocês. Agora vocês escolhem o que quero seguir. Tá certo. À vontade, menino. A irmã Saio Santos está fazendo aqui algumas perguntas. Eu vou começar. Como distinguir através do sentir o que é nosso e o que é absorvido do sentimento das que as outras pessoas emanam? E o que é intuído por amigos na caminhada? Ou seja, ela quer saber como ter o discernimento do que é dela mesmo ou do que é jogado energeticamente para ela por outras pessoas e Para também. ter esse conhecimento, vocês precisam esquecer de vez das bondades que tu faz sem fazer força. Esqueça das bondades, das tuas virtudes, das tuas qualidades que você é sem fazer nenhum esforço. E mergulhe profundamente nas tuas maledicências. Quando você conhecer o teu mal, você saberá conhecer por si qual é o seu bem. E quando você conhecer o seu mal, você dilui o mesmo a perceber por si próprio quando o mal que você executa não é só teu. Homem, conheça-te, a verdade vos libertará. Está respondido. Certo. Não tem outro caminho, menino. Eu podia divagar até mais, mas eu vou acabar nisso. Mas não, você faz o caminho inverso. Você esquece conceber lá fora. Aí você fica vago no que está lá dentro. Ah, é meu, não é meu, é do outro, é do fulano e é do sicrano. As pessoas se preocupam até hoje em fazer a caridade de manter o seu bem. Esqueça teu bem. Se o bem já está dentro de você, deixe-o solto. E deixe-o à solta. O que tem que ter a mordaça e corrente é o teu mal. É tuas maledicências. E também não precisa dar chibatada nele, não. Mas prende ele lá dentro de você e trabalha por si mesmo. A tua revolta, as tuas carências, a tua imprudência de um cidadão de bem. Verdade. E para de estar dando volta, querer morder o próprio rabo. Deixar na mão da espiritualidade uma resolução que é só tua. A existência é sua, não é nossa. Mais uma pergunta dela. Qual o objetivo de pedir auxílio à espiritualidade, seja com uma oração, com um mantra, com oferendas? Já que quem se tem merecedor não precisa pedir, e quem não se tem como merecedor não adianta pedir. Nós vivemos num mundo cheio de egrégoras e de correntes energéticas, ou de espirituais também. Se você alimentar uma egrégora de 10 pessoas, não é que vai ser mais poderosa de que uma que está ali quietinha pensando a mesma coisa ou de uma forma diferente. Mas há uma tendenciação daquelas 10 pessoas, se tiver um pensamento firme, criar um subsídio energético como um código vagante, em atrair aquilo de uma forma mais rápida. Não pela quantidade numérica, pela propriedade essencial do que elas são. Agora, se aquela que é uma só, naturalmente pedir, porque ela pede mais por cacuete, porque ela já se tem em benemérito, já é nela o que ela quer, ela puxa mais rápido. Isso é uma questão de conceber-se nas coisas e conceber as mesmas coisas. Conceber-se nas coisas. Então é sobre as coisas. E conceber nas coisas é entre o meio das mesmas. Enquanto conceber-se nas coisas você olha distante, mas está por cima. O conceber-se no meio das coisas, você olha ela por igual. Tipo, o primeiro não é minha ainda, mas eu já sinto em mim agora. O segundo já é meu, e agora eu faço o que eu quero, porque não comanda a mim. Eu comando. Entende, menino? Sim.
É esses dois princípios, tem outros ainda, eu estou simplificando muito, que confunde a mente humana. Vocês mais querem e desejam de que disciplinam-se. A tua força de vontade, o teu propulso de ir além é formada por desejo e por querer. E fragmentado, porque vocês não conseguem ficar querendo a mesma coisa com a mesma força toda hora, com a mesma propriedade energética todo o tempo. Não é uma questão de falta de vontade ou de cansaço. É de interesse mesmo. Se você não se interessa pelo que está dentro, até as coisas que vão estar por fora vão ser viciosas, vão ser vagas. É como um copo d'água que tu vai lá sedentamente, se arrebenta todo, se estrupia todo para conseguir. Mata a sede, depois de 2 dias está morrendo de novo por falta de água. Você entende, menino? Porque o poço por dentro está seco. Está seco. Então, quando tu faz uma oração, um decreto, um conjuro, qualquer tipo de mantra ou coisa assim, é muito ampla essa resposta e a pergunta, mas eu vou tentar diminuir, porque vá muito como você consente a tua fé. Por que, Zé, que eu vejo algumas pessoas benévolas, bondosas, chorosas, gritando, chorando e demoram 20 anos para conseguir uma coisa? E por que que eu vejo outras pessoas não tão boas e queridas assim? Mal faz uma oração, bati na porta dela o emprego que eu estou esperando até então. É fácil explicar isso. Porque a pessoa chorosa tem uma fé com medo e uma crença com culpa. Não é porque chora, não. É porque se consente assim, escrava do destino, devedora dos anjos, perseguida pelo demônio e orientada pelo Deus que está lá fora. Desfazendo-se do Deus que cá dentro está em cada um. E a outra em si respeita o mal. Não idolatra os anjos. Contempla. Percebe Deus fora, porque se ama o Deus que está lá dentro. É óbvio que a oração dela vai ser muito mais ampla. As ondas psíquicas dela vão ser além da sua imaginação, mas vai ser no mesmo tom da sua verdade e realidade até então. Tá claro, menino? Sim. Mas a realidade interna, não a ilusão externa. Que ela vê, e para ver e acreditar tem que tocar, tem que abraçar, tem que possuir, para se manter em pé. Então não devemos desfazer da oração de ninguém, nem da prece, nem decreto. Nós, e quando digo nós, eu posso falar pela minha equipe que está comigo nesse momento, e eu principalmente, tenho a oração de alguém. Uma conversa de alguém a Zé Pilintra, transferida a Zé Pilintra, referida a Zé Pilintra, como um coligar, não de intenção. Mas de frequência vibracional que vai me dar uma ferramenta para eu ver como posso auxiliá-la sem corromper o seu livre-arbítrio, sem desfazer da sua força íntima e sem também desleixar da sua própria reforma interna. Entende, rapaz? E é engraçado como isso acontece, as Então, pessoas não o querem olhar orar. para dentro de si. É o se religar, é o se coligar com Deus. O mantra é se coligar com Deus. Mas não é Deus Zé Pilintra. Não é Deus Ogum, não é Deus Xangô, não é Deus Bezerra de Menezes, não é Deus Francisco de Assis. É o Deus do todo. É o todo que se irradia. Então, quando você ora racionalmente, a ladainha, racionalmente verbalizando uma oração, isso pode ser calculado e mesado pela tua imaginação. Agora, o que emana do teu corpo é o que é quantificado e se adere ao mesmo à tua realidade interna. A tua paz que tu não percebe quando faz o mantra, ou se percebe, ainda alguns, outros já estão conseguindo manter-se mais nessa paz, ou na oração, ou no decreto, ou na alô ao orixá, ou no ponto cantado por caboclo ou por preto velho. Então, para nós é só uma ferramenta de um mecanismo que o ego e a consciência criou e as propriedades da mente humana estabeleceu
para dar uma suavidade ao peso possessivo dos mesmos. É como se fosse um amortecedor perante as lombadas cansativas do dia a dia. Era como se fosse, para modernizar, um desfragmentador. Esses do computador, não é esse, menino? Para limpar um pouco por dentro, para poder brilhar de uma forma mais feliz e alegre para si mesmo por fora. Entende, menino? Posso dar sequência, seu Zé? À vontade. O irmão Leonardo Santana, ele fez algumas boas colocações aqui. Ele tem um certo interesse em saber mais sobre registros acásticos. Então eu vou colocar aqui, eu separei a pergunta dele em alguns tópicos. Vou começar com o seguinte: posso entender que certos ensinamentos dos espíritos, que nos são passados através de inúmeros meios de comunicação, que nos tocam de alguma forma, é como se fosse tocar algo que já existia dentro de nós, e que Aí entra somente. naquilo, perdão, que eu acabei de falar. Sim. Se vocês captam tudo, rapaz, os espíritos de luz só relembram quem você é. E os obsessores só pontuam como você está. Tem nada de novo, não, menino. É vocês que deixam passar a vida se autodespercebendo-se por si mesmo. Continue. Perdão por ter te cortado. De forma alguma, seu Zé. Despertar isso. Com acesso aos registros acásticos, tendo merecimento de acessar esses registros, se é que a palavra correta é merecimento, Não é muito não, mas tudo bem. pode-se realmente ter um salto na nossa evolução espiritual? E diante dessa possibilidade, a espiritualidade nos fornecer tanto de nossa capacidade e de realizar o tanto que podemos vir a realizar? O que o senhor acha que as pessoas não estão se buscando, se respeitando? Os graus de consciências desperdiçam muitas oportunidades de adquirir conhecimentos importantes e deixam de evoluir, não querendo se autodespertar? A ignorância que tu foge é a sapiência que te une. Afeto. O afeto do ser humano, a propriedade mais calada humana, é a que mais ressoa a verdade em todas as paragens cósmicas que coligam tudo o que tu acha ao todo que assim é. Este afeto despercebido, estou botando em palavras, depois eu vou botar em propriedades. Nutre, porque é a centelha de Deus. Se você se mover com afeição, você sempre vai titular pior ou melhor, ou vai quantificar ou qualificar. Agora, se você se guiar pelo afeto, a pretensão se anula ao nada. A objetividade se anula a ti mesmo. Então ela não se anula, ela se desperta. E a verdade pairará sobre tudo e todas as coisas. Você entende, menino? Tudo que envolve elétrons, prótons, quarks, graviton, partículas, essas partículas que a ciência está provando aí, seria as afeições, porque elas vão propulsar uma criação que já está criada. Então elas vão talvez rarefazer ou materializar. Agora estou levando para o lado de física quântica, viu, menino? Sim. Porque isso também tem no corpo de vocês e fora. Mas agora a partícula, estou simbolizando uma correlação de bósons, seria o afeto. É ela que vai propulsar até então, pela ciência, uma correlação simbólica, todas as outras partículas. Ela vai propulsar a liberdade das outras apenas fluírem por si mesmas, sem estabelecer próton, tu é menor do que o elétron. Nêutron, tu é menos importante do que o fóton. Graviton, se disfarça das partículas de quarks. Você entendeu, menino? Que na verdade é as mesmas coisas, porque se não tem uma, não tem a outra.
componentes interligados para não para uma existência, por assim dizer, para manter Componentes umas que se inteligências. entreligam pela afeição, para quem está prestando atenção na correlação que eu estou fazendo, das partículas, menos a bóson, que interligam para ver a propagação da criação. Mas a substância do ecoar, do emanar eterno, antes do criar, para haver um impulso, vem do afeto. Eu estou tentando dar vários ângulos e pontos de vista. E onde é que responde a pergunta deste jovem aí? É simples. Os registros arcadiásticos ou arcásticos é o mesmo registro do fluido universal. Ao meu ver, com propriedades de recepção, de intelectualização e de sentir diferentes perante ao indiano, ao brasileiro, de perante ao brasileiro, ao asiático. Perante ao asiático, ao africano. Entende, menino? Vocês vão acepcionar e recepcionar essa informação diferente. Eu também não estou aqui para falar a verdade dos outros. Estou falando a minha. Pega quem quer. Voltamos de novo ao se interiorizar e estudar em si. O que te sensibiliza? Que te proporciona certos sentimentos para dar sentido e como você utiliza a tua sensibilização com a lei. Se você conseguir estudar essas quatro coisinhas que parecem parecidas, mas são bem distintas, umas das outras, ou uma com as outras, você vai ser um médium do universo. Você vai ter um boss que vai transmitir partículas que vão criar realidades, criar sintonias, manter ressonâncias, fruir frequências e propulsos que não vai ofender ninguém, vai ser adaptável, readaptável e autoadaptável a qualquer circunstância, porque a natureza sua é incorruptível. Mas a espiritualização que você transfere não se corrompe, mas se abastece perante a semelhança dos fótons, dos prótons, dos nêutrons, que se encontram por aí, jogados, assim como você, livremente para existir. Eu gosto de confundir um pouquinho, mas é bom para as pessoas procurarem outros meios, Sim. outros estudos, a não ser ficar acendendo vela por aí. É interessante fazer as pessoas de repente procurarem isso. Nossa, isso que o Zé falou faz sentido. Isso já para mim já não faz tanto. Por quê? Procurar em qualquer processo que estude sobre mecânica quântica, a divisão das partículas. E imagine você sendo uma partícula inicial, bóson, e as outras. Pensem. Façam essa analogia. Vocês vão ver que de pequenos vocês não têm nada. Vocês são deuses. Se todos os avatares aqui que passaram falaram a mesma coisa, eu só estou repetindo como um papagaio. Vocês são deuses, ou são divinos, ou são sagrados, dão o nome que quiser. Será que eles falaram isso aqui para agradar a vocês, ao ego de vocês? Não, com certeza não. À vontade, menino. Tá certo. Dar uma explicação mais ampla, mas eu vou acabar me repetindo o que eu já falei no início. Eu não estou a fim de cansar a mais as pessoas que já estou. À vontade. Tá certo. O Leonardo também seguiu com a seguinte questão. Assisti a alguns vídeos sobre a religião Kibaio, vi cenas bem fortes. Aquelas formas de manifestação, podemos dizer que, de certa forma, é parecido com algumas manifestações da Umbanda e do Candomblé que ocorreram nos primórdios, como uma forma de demonstração que ali tem um espírito incorporado. O que Bem ao os. que foi perguntado sobre as roupas. Sim. A diferença que a religião Kimbaio, que eu disse em outro vídeo, que eu estou começando a manifestar na Venezuela como um caboclo. Tá ouvindo, menino? Sim, senhor. Áudio ou vídeo, como vocês falam, como um caboclo, eu estou junto com outros irmãos espirituais tentando descaracterizar essa agressão que o ego está fazendo à consciência e à mente para se sobrepor a uma fé divina e sagrada e a uma crença menos apegada às coisas da forma.
Desde que você entenda que as minhas palavras não é de crítica e as pessoas também, eu sigo o comentário e vou seguir. É necessário fazer tudo aquilo aquelas pessoas? Não. Existe alguns espíritos incorporantes nela verdadeiramente? Sim, quase todos. Quase todas as manifestações são autênticas. Prova o que eu falei para o senhor. A quarta dimensão existe humanos. Eu não vejo o anjo lá. Quando eu saio do seu, eu não vejo o anjo, eu vejo os humanos encarnados. Tão qual apegados aos seus costumes, aos seus modos e às suas maneiras. Raríssimos, vamos dizer assim, de 2 milhões, por favor, não é a conta exata, é uma simplificação muito amena e pequena. De espíritos desencarnados, 200 mil a 300 mil são espíritos desapegados na quarta dimensão. O resto são humanos, tão qual como vocês que me escutam, perdão. Tem vontade de tomar café, vontade de botar um tênis mais bonito do que o sapato. Gosta de correr, não gosta de correr, gosta de malhar, não gosta de malhar. Ah, espírito no outro lado não malha? Sim, eu estou malhando, eu trabalho nos umbrais. Não é uma forma de malhação, rapaz? Nós não para, menino. Espero que as pessoas entendam para quebrar um pouco o gelo, mas não a seriedade do que eu estou falando. Então, esta religião Quimbaio é necessária. Nós vemos isso como o quê? Lavagem cerebral, não, mas como uma limpeza no psiquê de um agrupamento humano, médiuns que entendem que para provar a manifestação precisa o quê? Mutilar Automutilação. o corpo, mutilar todo o corpo. Mas agora, se nós termos isso como baixo espiritismo e algo precário, nós também temos que ter algumas mutilações exageradas ritualísticas, exageradas posturais e exageradas, por que não dizer até culturais, envolvendo forma, modos e maneiras em religiões aqui do Brasil. A diferença é que eles mutilam o corpo. E vocês aqui no Brasil que mutilam a consciência um do outro. Verdade. Por isso que nós não julgamos, rapaz. Quando eu comentei no primeiro áudio ou vídeo sobre o meu trabalho nesta religião, não foi em prol de julgamento, não. É uma honra trabalhar com aqueles espíritos. E não estou falando como hipócrita, coisa que eu não sou. Porque se compararmos enfermidades, a humanidade é doente. Nem é nem o brasileiro, nem o venezuelano. São doentes. Como eu também tenho as minhas doenças que estou me curando por mim mesmo. Vai evoluir, como também a Umbanda vai evoluir, como também o Candomblé vai evoluir, no momento que o ser humano se acalma mais para o divino que ele tem dentro de si. E parar de venerar como um baba-ovo, como diz o destranca-rua que já está aqui, como um puxa-saco, o que está lá fora. Cego guiando cego. Porque toda entidade que gosta desse tipo de coisa, de que para mim te ajudar tem que me dar isso, que eu gosto de tomar só isso, porque eu gosto de fumar só aquilo, porque eu gosto de vestir só isso porque eu sou caboclo, porque eu gosto do bastão tal porque eu sou preto velho, e se basear muito em coisas materiais, particularmente, ela está sendo tão qual tratada como eu, como um espírito que não é insano, mas como um espírito como eu, que está buscando uma sanidade maior e uma cura na sua consciência, muito apegada nas formas e maneiras e modo de se transparecer. Mas valorizando a crença, que tudo vê, de que valorizando verdadeiramente a fé, que tudo consente. Tá claro, Tá sim. menino? Mas vai evoluir, sim. Já está evoluindo quem vai, mas é muito devagar. Entendo. Vou Se a você notar, menino, tem uma manifestação no Quimbaio, muito parecido com uma entidade que quem olhar, acredito que as pessoas vão ter como repugnante algumas manifestações, uma entidade de um menino que desencarnou e ele vem, eu em espírito conversei com ele várias vezes, o Edson até nem sabe disso, se ele ouvir esse áudio ele vai ficar surpreendido, porque eu nunca conversei com ele sobre isso. E no plano espiritual, ele faz questão de usar óculos Ray-Ban, boné virado para trás e jaquetas
de nylon, calça caída. Ele usa no pranastral. Por quê? Porque no pranastral tem todo um secto que segue ele, porque é assim que eles acreditam. Mas a moral dele é rarefeita, porque ele não foi só aquilo numa dada encarnação, ele também foi outras. Não que as pessoas que se vestem assim sejam pessoas deploráveis, não. Mas é perante o conceito de evolução que as pessoas têm, as espíritas e as espiritualistas. E quando ele se manifesta nos seus médiuns, ele faz questão de se vestir da mesma forma. Por quê? Para que as pessoas saibam que é ele ali. Saibam que é ele ali, saibam que ele está atuando, saibam que ele está protegendo e que elas alimente a sua atuação. Como um mínimo, um médium, mesmo que fique inconsciente, esteja ajudando ao outro, porque ele está se ajudando a si mesmo. Continua a barca, menino. Isso já explica quase tudo, viu? Na Umbanda e em outras religiões também ainda não é muito diferente, não, rapaz. Não Eu entendo. sempre digo, o ser humano tem a mente muito, muito conveniente. Se Mas nós pegarmos algumas manifestações de Exu no milênio passado, de 1930, 1910, pegar alguma manifestação de 1940, ainda já estava acabando, mas de 1900 alguma coisa, em algumas estados do Brasil, não é muito diferente, não. é uma Não era a dúvida. mesma coisa, mas também não é muito diferente, não. Quanto a esse menino que o senhor falou agora, ele escolheu se plasmar dessa forma e usar esses paramentos no mundo espiritual. Quando ele vem aqui e se exige essa mesma coisa, e ele tem a consciência de que é para uma necessidade coletiva, como o senhor quis dizer, ou seria uma questão dele utilizar essas ferramentas de Como eu trabalho? disse, no caso desta entidade, quando não é mitificação ou onimismo vicioso, que o médium se cega e entra numa inconsciência profunda, e é guiado pelo ego, pelo que o ego acha, não pelo que a alma transpira em si, provavelmente, nesse último caso em si, não é bom. É uma probabilidade clara. Mas, ao mesmo tempo, meu jovem, esse espírito que eu estou falando é um espírito mais evoluído do que eu. Eu só fiz questão de comentar sobre ele porque ele usa muito mais a pretexto de que eu. Tanto no astral como no plano físico, porque é assim que uma massa que o Altíssimo Macrocosmo estabeleceu para ele se transpassar por essa massa entre eles, determinou, instigou. Então ele tem que fazer todas essas características, porque senão o povo não vai usar o que você chama de fé. Não vai utilizar o que você chama de crença. E usando tudo isso, ele dá um subsídio para as pessoas usar a fé para não fazer o mal para o outro, porque tem pessoas que têm fé para fazer o mal para os outros também. E tem pessoas que Infelizmente. creem que o mal dela arrebenta o outro também. Então ele vai trabalhando em todos esses mecanismos de uma forma de caridade, como vocês entendem. Porque é assim que o ego dos outros, dos encarnados e desencarnados que acompanham ele, tem fé e tem crença, entende como algo divino. Entende, concebe cognitivamente, diz, poxa, ele é um malandro, calça caindo, boné para trás, óculos Ray-Ban, sem camisa e com uma jaqueta aberta, tomando cachaça, isso e aquilo, fumando, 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 cortando a própria língua, talhando os braços. Não foi isso que você ouviu? Para quem quiser ver. Sim. Mas ele não para de falar em Deus, ele não para de falar em Maria, ele não para de falar em amor, não para de falar em igualdade. Então a pessoa demora para pensar isso, mas como começa a pensar, a vela que ela acendia para prejudicar o outro se apaga e a vela do amor próprio dela se acende. Aí eu repito, na Umbanda não se cortam, faz todas essas coisas, mas consensualmente, os talhos são mais profundos. À vontade, menino. Entendo. O irmão M, ele não quis se identificar de outra forma? Trabalhos que você faz e Oi? outros meninos, esse trabalho que você está fazendo, Sim. de falar com nós, e outros meninos e outras pessoas fazem, tem que ter muito cuidado. Isso é meu particular, eu não estou impondo para as entidades, eu já falei isso até mesmo em outros canais por aí. Tem que ter muito cuidado em dizer, eu sou o Zé verdadeiro, eu sou o único e o que eu falo é a realidade, ponto. Você pode falar dentro do teu barraco. Estou falando para as entidades.
dentro do PG, dentro do teu terreiro. Isso, no mínimo, é dignidade e respeito. Como eu posso falar por mim. Eu estou trabalhando nessa religião Quimbaio, muitos espíritos, não vou dizer de qual religião, mas doa quem doer, na hora do vamos ver que falar, olha, você precisa evoluir como eu, em tal ângulo, e começaram a ver e estudar todo o processo da mediunidade dos médiuns, dos animismos dos médiuns, recuaram. Quiseram voltar para a casa do conforto Brasil. Como eu não estou citando o nome de espíritos nem de grupos religiosos, fica vago para quem. Seu Zé? Seu Zé, o senhor me ouve? Aonde eu parei que você ouviu e parou, menino? Que alguns espíritos, eles recuaram, eles voltaram. Na hora, quando viram a Então, questão da quando. evolução do Quibaio. Como dizem, é um ditado popular que eu não sei dizer, você me perdoa. Seu Edson sabe, mas eu não vou estar buscando isso agora na mente dele. Corre pra capar, é algo assim, não é? Pega pra capar, se não me engano. Quando o bicho estava pegando, recuaram, porque viram visualmente, declaradamente, os seus apegos. É o tratamento de choque. Espíritos que aqui são dados como bam-bam-bam, viu, menino? E aí eu pergunto: a evolução é saber falar como Zé Pilintra, matemático fractal? A evolução é saber falar como Zé Pilintra que está aqui, esse que está aqui no seu Edson? Sobre física quântica? Não. Porque eu preciso, eu sei o que eu preciso. Não ser sentimentalista, mas apurar mais os meus sentimentos, principalmente do amor. Ponto. Eu sou consciente disso. Eu quero me libertar dos meus males. Agora, tem espírito que só queria falar bonito, fazer consulta bonita. Eles não queriam chegar em médios ainda preso a esses tipos de arquétipo. Mas aqui no Brasil vive alimentando arquétipo bonito. Arquétipo formoso. Por quê? Porque é conveniente. Espírito é espírito, menino. Eu falei da Venezuela, mas é tanto qual como aqui espírito é espírito. E agora é para os médios. Primeiro eu falei para as entidades. Vergonha na cara. Bota teu rabinho no meio das tuas pernas e cuida do teu axé. E segue a tua vida e o teu rumo. À vontade, menino. Tá certo. O irmão M se identificou dessa forma. É apropriado o desenvolvimento mediúnico através da incorporação ou a forma que for na adolescência? Isso pode estar vindo a interferir alguma coisa? E qual seria o momento certo para iniciar um desenvolvimento? Quando o Espiritismo foi lançado na França, Kardec se serviu de meninas de 12, 14, 15 anos para moldar quase totalmente a sua obra. Isso já responde à pergunta deste amigo. A diferença é que lá o sensacionalismo não era como aqui e como outras fracas também do planeta. Na época, porque hoje já virou muita coisa. A diferença é que Kardec levou a coisa para o lado científico, não religioso. E se era científico, era pau-pau, pedra-pedra. Não era nenhuma pedra esponjosa e não era nenhum pau fruído. Está entendendo, menino? Não era ilusão, não. Não era delírio. Não era fantasia nem arquétipo. Ele estava pouco se lixando para arquétipo. E as entidades deram para ele isso. Agora, se você perguntar para uma entidade algo baseado em arquétipo, ela vai te dar arquétipo para transmitir esse algo. Coisa que eu procuro não fazer nesse médium. Mas em outros por aí, eu faço fazer o quê? Não deixo de dar minha mensagem. Os moldes que eu me transpareço, para mim é detalhe, assim como este também. Entende, rapaz? Então não é uma coisa errada uma criança incorporar. O que se torna errado é os adultos não se incorporar para querer incorporar entidades como crianças. À vontade, menino. Ou melhor,
Não vou ofender as crianças, porque nem toda criança é infantil e fútil. À vontade, menino. Tá certo. É, mais Porque uma da. são espíritos eternos que estão ali. Por quê? A incorporar um espírito de luz, não vai prejudicar o psiquismo de uma criança que é um espírito tão qual antigo como qualquer um que me escuta. Verdade. E se um espírito de luz vir e veio numa criança, um espírito de luz, vamos deixar isso bem claro. Esclarecido, é sinônimo que já houve toda uma propriedade antes dela reencarnar no físico para isso, para não causar abalos psíquicos para isso. Sem problema nenhum, não, menino. Em lugares sérios, com propostas sérias. Não dentro de circo, no meio do picadeiro. Bom, a irmã Saio Santos está perguntando mais uma vez. Queria saber um pouco mais sobre o karma. O karma ele é gerado por vidas anteriores que viemos também tratar desse aqui encarnados, ou também ele é gerado a partir do momento das nossas ações aqui já como encarnados? O karma é gerado a partir da tua pretensão viciosa. Seja do passado ou do agora. Não é pretender, é querer se sobrepor à vivência dos outros. Um chama de julgamento, fazer o mal e outras coisas mais. O karma nada mais é de que o efeito das tuas coisas. É como você se transparece. Tendo Como você guarda aquilo que se transparece, mas efetua em você como real. Então, menino, você pode dar um salto quântico para dentro de você e transmutar o seu karma, as coisas ruins, como vocês concebem, mudando. Por exemplo, quem dá um salto quântico para dentro, verdadeiro salto quântico, e é um mentiroso, e deixa de ser mentiroso. Instantaneamente as outras inqualidades, os outros defeitos que ele tem, vão ser mexidos, podem não ser resolvidos, mas não vão deixar de ser investigados por uma consciência mais desperta, comumente com a verdade e a realidade do alheio, e intimamente com a sua realidade, para viver de bem com todos que estão em seu meio. Tu entende, menino? E isso é um salto quântico, eu já puxei uma outra conversa. Mas, se vocês ficarem dando esses saltozinhos quânticos, nada contra os cursos que promovem isso. Para fora, vocês deixam de mentir um pouquinho menos. Mas deixam de omitir muito mais a sua verdade mascarada, que esconde uma maior mentira. Quem você é? Tá entendendo, menino? Ah, isso não é reforma íntima. Isso é dar a volta, querer morder o próprio rabo. Mas explicando agora, a menina saiu. Tanto faz na outra vida como nessa. Você pode trazer de outra vida, mas você resolve. A tua vida é agora. O resto não importa. Para a alma não importa quantas existências. Agora, para o ego e para o ego de consciência, sim. Se você conseguir mergulhar para dentro e arranhar a sua alma e ter a tua paz, muitos karmas que você alimentou e criou em outra vida, para você e com você, e até mesmo com outras pessoas, vão ser suavizados. Porque a maioria que você prejudicou está com você agora. A maioria que você venerou está com você agora. Está entendendo, menino? Principalmente dentro do seio familiar. Você não precisa botar colírio e arregalar os olhos para ver longe quem você fez o mal. E quem você deve? É só olhar para o lado, para quem está deitado em tua cama, na maioria das vezes. É só olhar no outro quarto quem está deitado, que você vai ver, na maioria das vezes. Tá À certo. vontade. Complementando um pouco a pergunta da Saio, isso o senhor deu uma explicação do que seria o karma. Fala um pouco do Expliquei que. bem o que. Mas, à vontade, menino. Fala um pouco agora o que seria o Dharma. Porque poucas pessoas perguntam sobre ele. O karma, ele é percebido, porque vocês vivem como sofredores. Então, qualquer sofrimento só vai acrescentar mais nos seus clamores. O dharma
ele não é muito percebido porque ele é independente racionalmente do que tu tem como valores. Vai parecer que eu estou rimando, mas é proposital mesmo. Para ver que eu já entendi que isso fica mais fixo na cabeça das pessoas. Mas, ao mesmo tempo, ele é provido, ele é detentor da tua legítima autenticidade e originalidade, do que tu é, pelo que tu nutre. O teu Dharma é as coisas boas que vêm, e na maioria das vezes tu não percebe, mas tu deixa de sobreviver à própria vida e passa a vivê-la mais satisfeito e alegre consigo mesmo. Pelo que você é e pelo que está. Eu não vejo o Dharma como um presente. Eu vejo o Dharma apenas como uma consequência decorrente dos teus atos internos dentro de si mesmo. Enquanto o karma é decorrente aos feitos internos exteriorizados por si próprio. Dá vontade, menino. Entendo. Karma é um fato. O karma é o efeito. Tá certo. Entendeu, menino? Sim. Essa simplificou bastante agora. Zé, agora eu já consegui concretizar as perguntas que foram enviadas para você. E eu estava, essa semana que passou, eu estava fazendo alguns estudos, vendo alguns vídeos que mostram, que dão a entender que irmãos espirituais, independente de serem negativos ou positivos, conseguem juntar ectoplasmas à forma de atuar na matéria. Seja movimentando alguma coisa, seja fazendo isso. Então eu vou perguntar para você da seguinte forma. Irmãos que são chamados hoje em dia de, se é que eu posso usar esse nome, se é que é a denominação correta, de almas penadas, que podem ser chamados até mesmo de poltergeist, que eu acredito que de forma incorreta, que atuam em determinados locais, utilizando o ectoplasma das pessoas que ali residem para fazer movimentações, para fazer algo que possa estar vindo até mesmo a prejudicar um encarnado. Como isso é tratado por vocês no mundo espiritual? A princípio, menino, Sim. a princípio, as almas penadas e espíritos realmente sofredores, dementados, eles podem coagular o ectoplasma. Coagular o ectoplasma dos médios que estão utilizando e coagular a energia do ambiente, etéreo. Mas eles não podem manter a forma da mesma, porque o subsídio para isso necessita de um, no mínimo, um sentimento mais disciplinado. Quem disse que fazer o mal como os magos negros, eles são espíritos sentimentalmente equilibrados? Você tem isso como referência, não tem? Alguns. Sim, de certa Maldoso forma, sim. tem os sentimentos desequilibrados. Não, menino. Ele só tem um outro ponto de vista e um ângulo separativista ao extremo. Corrosivo, incisivo, bruto, malévolo. Mas nós não podemos dizer que são espíritos dementados. Todo louco familiar que vocês conhecem são ruins? Não, Da sim. mesma forma, eu não estou defendendo magos negros nem nada. Só estou tentando fazer uma referência para ver como as pessoas distinguem as coisas de uma forma torta. Mas como a sua pergunta envolve espíritos mais supostamente leves, sofredores, coisas assim, sim, menino. Todos e qualquer espíritos podem manipular as propriedades do plano astral. Agora, manter a manipulação necessita não só da concentração racional, como também de todo o embasamento sentimental. Tipo assim, eu me concentro para formar uma bolha. Eu formei a bolha, correto? Pela mente, pela Sim. cabeça. Mas para a bolha continuar sólida ou pastosa, eu preciso dar um sentimento, eu preciso ter um sentimento, no mínimo, mais apaziguado. Porque se eu não tiver, a bolha cai, ela se desmancha, como uma explosão de uma bolha d'água no ar. Como um susto. Não é assim? É mais ou menos isso. Tá certo. Agora, tem espíritos trevosíssimos que conseguem fazer
em algumas reuniões, não só um castelo, mini-cidades, só com a força da mente. Mas por quê? Porque eles são disciplinados sentimentalmente. Não são ligados ao sentimentalismo, mas controlam os seus sentimentos. Frios ou não, controlam. Entende, menino? Ou seja, tanto para os espíritos encarnados quanto desencarnados, essa consciência de. Uma coisa, menino. Exatamente. Não vão coagular matéria no ar. Para que isso? Isso é contra as leis da terceira. Não tem objetivo coletivo desse tipo de materialização. Talvez daqui a uns milênios. Carnado, de uma forma semicarnada, daqui a milênios e milênios ou milhões de anos, vocês vão conseguir fazer isso de uma forma mais comum, como fizeram nos tempos lemurianos. Tá entendendo, menino? Sim. Mas agora, hoje não tem o porquê maravilhar todo mundo com esse tipo de maravilha que só vai o quê? Fazer um espetáculo maior. O espetáculo. A indiferença e coisas assim. Mas você pode, com o seu pensamento firme, com a sua disciplina sentimental, atrair as coisas. Sim, chamado de lei de afinidade, Lei seria de também. afinidade, lei de sintonia, lei de atração. A lei de atração não é só mental, não, menino. Você precisa pretender o que quer, querer o que quer, desejar o que quer, disciplinar o que quer pela cabeça, pela mente, pelo pensamento, mas conceber aquilo em você, em dado momento exato, mesmo que ainda você não visualize. Aí a coisa vem mais rápido. Se você não tiver essa segunda de sentimentos, é vago. É informação vaga, custa, vem. Se lá vem. Nessa vida. Nessa existência. Eu tenho mais 5 minutos, menino. Ô, seu Zé, então eu vou deixar esses 5 minutos pro senhor falar qualquer coisa que eu não tenha abordado, que eu não tenha falado. Agradecer também aos irmãos que fizeram essas perguntas, ajudaram muito. Fica com o senhor, seu Zé. Alguma coisa que o senhor queira falar que não foi perguntado, que não foi abordado? Particularmente não, menino. Hoje nós já falamos de coisas que achei interessante, se lá posso achar. E eu peço às pessoas que, se continuarem a perguntar, entendam. Perguntem para o Zé, não para o senhor Zé Pilintra das Almas. Não para a entidade da Umbanda. Pergunta para o compadre Zé, um amigo. A ponto que, se eu tiver que puxar a orelha, eu puxo, tiver que me calar, eu calo. Mas eu não vou puxar a orelha das pessoas que me perguntam. E quando eu não gostar da pergunta, eu me calo. Mesmo assim, eu vou responder. Mas eu me calo, fica para mim. Entende, menino? Não estou aqui para achar se é boa ou é ruim. Mas é por aí. É uma conversa entre amigos. Só isso. E nada mais do que isso, meu jovem. Tá certo. Então, Zé, olha, muito obrigado por esse bate-papo. É sempre muito bom falar com você, viu? É Cara, recíproco. muito bom. Uma conversa além de esclarecedora, ter esse, digamos assim, essa quebra de. Para mim, eu já consegui conceber isso, mas para algumas pessoas, ter esse bate-papo assim, entre dois amigos, um da parte espiritual e um aqui encarnado, trocando essas ideias, pelo menos para mim é muito bom, da forma que acontece. Eu não vejo muita diferença. A densidade maior é dentro de vocês. Vocês densificam a fé. Vocês densificam a crença. Quando você fluidificar a sua fé, as indiferenças caem por terra. Sexuais, de cor, nacionalidade, de dimensão, de planeta ou de vida galáctica. Mas enquanto a fé continuar ainda mais baseada, que matéria é matéria e ponto, sou escravo dela e deu. E a crença for baseada que eu tenho que possuir as mesmas, tudo que eu toco é melhor do que eu, vai continuar essa divisão no psicológico humano, na psique humana. Até mais, menino. Até, seu Zé. Muito obrigado, até mais.